Muito bem, começar aqui. Não estava planejando jogar hoje, mas pensei que faltava pouco para acabar o jogo, eu queria terminar isso logo. Então, bora lá. Só compartilhar aqui. Então tá pronto. Beleza. Então estamos aqui. Última parte. Eu escolhi salvar a Zoe, eu acho, em vez da Mia, porque a Mia mentiu pra mim o tempo todo, a Zoe não. E, bom, a Zoe morreu. E agora a gente tá aqui com a Mia, não sei, eu acho que isso é um flashback de quando ela encontrou a outra filha, que eu não lembro o nome. Mas é isso, né? Bora lá. Isso aí. Olá, Bruno Poli, bem-vindo. Bom, vamos lá. Bom, acho que se a gente fizer uma votação aqui, todo mundo concorda que essa decisão foi a correta, né? Então, quando eu tiver 1 milhão de seguidores, né? Verdade. Vou falar. Esse não era o Ethan. Eu acho que não era o Ethan, não. Era o Ethan? Por que ela estaria aqui se fosse o Ethan? Como é que é o nome da outra filha, gente? Não, Zoe é que eu salvei. Eve. Ah, tipo Adão e Eve. Ah, olha aí. Era. Pô, podia ter deixado as armas, né? Ah, pô, não dá pra eu vir aqui? Então tá bom. Sabe uma coisa que me incomoda? É um jogo em primeira pessoa, mas eu não vejo as mãos muito assim, tipo, pelo menos dela assim não tem, né? Cadê? Só aqui, né? É bom que quando a gente corre a gente não vê, mas tipo, eu olho pra baixo e não vejo nem os pés, é meio estranho. Mini reclamação. O cabelo dela tá intacto. Impressionante. E se pega uma chuvinha já. O cabelo todo colado. Ah, mas se isso aqui é depois, eu não entendi. Se isso aqui for depois daquela parte, ela devia ter uns poderzinhos, né? Se for antes, eu não sei. Ah, isso é um upgrade? É? Ah, maneiro. Não sei se eu vou jogar o Resident Evil 8 não, viu? Porque esse aqui já foi um struggle, uma dificuldade, né? Mas vamos lá, né? Agora eu tô um pouco mais confiante. A luz tá acesa. Eu fico falando a maior parte do tempo. Mas é diferente bom ou diferente ruim? Assim, tem a vantagem que esse aqui foi de graça, né? Então ajudou bastante assim na decisão de jogar ou não. O outro eu teria que comprar. Eu devo dizer que eu gosto de mapas que. Opa! Foi isso. Gosto de mapas que são linear, que me dá menos aflição de por onde eu tenho que ir? Será que eu explorei tudo? Ah, é, aliás. Ah, tudo bem. Procure o item, é realmente era o item mesmo. Então, eu lembro de jogar vagamente 1 e 2 e 3. Quando eu era criança, mas se assim, não jogar, eu na verdade eu jogava de carona, assim, né? Meu amigo jogava e eu via. Eu nunca peguei para jogar assim mesmo, eu só lembro dele jogando. E aí eu nunca joguei os outros, aí eu fui jogar o outro contigo, Bruno, eu fui jogar aquele lá que a gente jogou de co-op lá do Switch. E foi só que eu joguei. Vamos ver. Ó, nada. Poli. É porque as pessoas não te conhecem, né? Aí. Ah, estou trancado. Olha aí, ó. Falaram tanto daquele. Como é que é o nome do jogo?
É, Duke Nukem? Duke Nukem? Eu podia pegar a caneta e desenhar aqui no quadro, ó. Viu? Jogo injustiçado. Duke Nukem Forever. Não tem nada aqui, né? Tá bom. E aí? Oh. Ué. They're all dead. What is it? The engine room. What the fuck are you talking about? She killed them all. Bosk, what the hell is going on? We need some weapons. Is there any weapons on this ship? I don't know, but let's go this way. Maybe we can get out of here. Abriu. Então, mas foi importante tu ver, eles fizeram. Foi, né? Eles fizeram a feature de riscar no quadro, a feature de xixi, não gastaram tempo suficiente no tiro, claramente. E na feature de carrinho, né? Eu acho que foram 10 anos bem investidos em todas essas maravilhas. Tanto que a gente tá falando até hoje, né? Tamo aí, 2021, jogando Resident Evil 7 num PS5, falando de Duke Nukem Forever. Então, eu acho que foi um belo investimento de tempo. Esse aqui vai voltar depois, né? Tem cara de que é a porta que volta. Não tá aí, né? Duke Nukem 3 de 10, não recomendo. Opa. Decisões. Vamos pra essa linha mais à frente primeiro. A ideia é eu pegar armas, né? Eu acho que eu tenho que pegar armas, pelo que o pessoal falou. Isso aqui. Capitão. Ed Carly, Paul Fitzgerald. Giovanni, Finetti, Clark. Isso é o quê? Os apoiadores do Crowdfunding? Ou esses nomes tem algum significado, uma piadinha que eu não peguei. She's not my child. Aí a gente vê a crítica social que Resident Evil faz, né? Os pais que abandonam os filhos. Que isso, né? Cadê o. Eu lhe devia estar escondendo alguma coisa. Escondendo a paternidade, né? Tá aqui, claramente. Não queria assumir. E aí? Então tá bom. Talvez tenha uma piada com ele tá dentro do armário aí, mas é muito, muito fácil. Não vou fazer. Tá bom, essa sala foi relevante. Próximo. Posso ir lá pra frente? Posso dar a voltinha. Vamos dar a voltinha. Algo me diz que esses bonecos vão voltar. Por quê? Esse é um Resident Evil. Resident Evil tem zumbi, né? Tinha, pelo menos. E esses dois aqui parecem estar bem cara de zumbi. Ué, era só isso? Tá bom, né? Limitado esse mapa. Pensando, será que se eu comprasse uma câmera para fazer streaming, dava para streamar no PS5 ainda? Ah, dá, né? Mas tem que comprar a câmera do PS5, eu acho. Que isso? Navio tanque. LNG Anabel. 87. 71 toneladas. 71 mil toneladas. 948 pés. Não sei quanto é um pé. Mas é bastante. Ah, era tipo. Ah, peraí. Navio tanque? Ah, então tipo. Eles poluíram a água e por isso que a família ficou zoada? Isso? Tô tirando muita conclusão de um quadrinho, né? Vamos seguir. Depois eu penso mais a respeito. Eu não parei pra pensar muito na história ainda. Olha aí, ó. Annabelle. Ah, não, a Eve. Oi. Nossa, que sorriso, cara. Ai, vai, anda. Então,
É aquela meleca que fez o que faz os bichos, né? Faz os bichos da parede. O que eu não entendo é porque aqueles bichos. Ué, cadê? Que aqueles bichos. Pode ser só por causa de gameplay, né? Mas eles ficavam respawnando, né? No início eu pensei que. Quem faz a meleca? Ah, então. A Umbrella, né? É a Umbrella que faz. Sempre a Umbrella. Corporação Guarda-Chuva. Importante pra diz. O que é aquilo, gente? Uhul. Ué, achei que ia afundar. O que eu tava falando? Ah, sim. Aí eu acho que é mais gameplay, né? Mas eu pensei, ah, aqueles bichos são, sei lá, experimento que a família fazia e tal. Oi? Você tem família, menina? Que isso? Pai, mãe, irmão, vó? Menina mimada, gente. Que eram tipo, a família pega as pessoas, faz lá o experimento, sei lá, né? Cada um da família faz a sua brincadeira. Não tem nada pra quebrar, né? Dá soco aí, chuta. Pisa em cima. E aí os que davam errado virava aquela meleca. Na verdade todos davam errado, né? A minha acho que foi uma especial. Não sei por quê. Essa era a minha teoria inicial. Mas como sempre ficava respawnando, eu pensei, ah, mas não faz sentido, né? Porque. Então quer dizer que é uma coisa mais natural. Olha lá, que porra é aquela, gente? Ô, droga. Ops. Frio. Ah, não precisa, tem pouco lugar para explorar. Pera aí. Bora ver. O que que eu peguei? Garrafa estranha. Uma garrafa estranha encontrada no seu bolso após acordar. Ô, droga. Ah! Corre, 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 corre. Ah, tá. Ah! Fecha. Então, mas essa foi a minha teoria inicial, né? Aí agora, vamos ver, tarde demais pra nós. Pelo menos posso informar ao mundo o que aconteceu aqui. Fiquei no turno da noite ontem, então fui cochilar no quarto comum lá pelo meio-dia. Estava meio acordado e eu vi uma garotinha rindo. Coisa na minha cabeça. Acordei 7h30, tinha uma bagunça no corredor. Drew, um dos engenheiros, entrou e disse que alguma coisa estava acontecendo embaixo. Talvez um motim. Cara dele estava branca. Ele me disse que iria verificar, mas não voltou. Devia ser lá pelas 10 para as 8, quando ouvi um grito. Fui para a lavanderia conferir e vi Clark ser devorado por algum tipo de monstro negro. Racismo? O monstro virou e começou a vir até mim, com um dente de tubarão enorme, batendo o queixo. Gritei que nem uma menininha, sei qual é, machista também. Agora estou aqui no quarto comum, tremendo enquanto escrevo. Tem uma horda inteira dessas criaturas andando no corredor agora. Ainda escuto gritos de vez em quando, mas de jeito nenhum vou lá fora agora. É isso. Escrevi tudo que eu sei. Giovanni Finetti. Ah, um dos caras que tava naquele registro. Quem escreve ainda hoje em dia, gente? Pô, tem muita caixa, né? Cadê minha faquinha? Será que eu deixei passar a faquinha? Olha aí. Uó. Uó. Uai. Nada? Poxa. A mais atual agora é tipo assim. Eu deixei passar a faquinha. Ai, que droga. Onde está a faquinha? Querida Janet, e aí, como estão as coisas? Acho que vai demorar meio ano até você receber essa carta. A vida é tão chata aqui. Dia após dia, o mesmo velho mar.
Embora tenha uma coisa que é diferente. Dessa vez estamos com alguns passageiros conosco, que dificilmente acontece. Um casal com uma menininha. Acho que são os parentes distantes do capitão. Imagine, viajar um navio tanque em vez de um cruzeiro. Eles devem estar sob pressão. Tentei falar com a menininha antes e o pai dela me olhou muito feio. Por que ele está tão preocupado? Pensando bem, o capitão disse que não tinha nenhum parente. Talvez esteja pensando demais. Sinto sua falta. Um amor, Jim. Oh. Jim, provavelmente um dos caras que está tentando matar ali fora. Então, eu queria achar a faquinha. Eu posso ter deixado a faquinha? Nossa, que tanto. Mas não tinha nenhum lugar para deixar a faquinha, gente. Guia de Cruzeiro Rio Amazonas. Rio Amazonas? Beleza do Lago Negro. Ah, olha aí, é o preconceito. Então, minha teoria atual é que a Umbrella estava transportando alguma coisa que não devia. Encalhou aqui nessa parada e começou a gerar esses monstros. Só não sei porque a família, em vez de virar esses bichos, sobreviveu. Aí. Tchau. Nossa, que tantos. Então. Deixa isso aberto pra eu poder voltar se precisar. O que é isso aqui? Escuto barulhos do outro lado. Um elevador. Vem aqui, eu acho, né? Aham! Eu vou salvar, mas de verdade, eu não tô vendo a necessidade de salvar. Bom, eu só tenho dois tiros. Então o que que eu vou fazer? Vou atirar nas caixas, obviamente. Galinha? Não. Não posso matar os bichos com um tiro. Fecha. Olha aí, ó. Vamos consumir logo isso. Ops. Cadê a porta? Ei! Ai, ai, ai! Ai! Solta! Não, não vou atacar! Pra quê? Se defende, pô! Ué, mas ela não. Não tem o que fazer! Ah, tinha que fazer. Ops. Ai, ai. Pô, minha bala. Não, eu passei por isso já. Onde eu uso? Olha. Munição. Olha aí. Vai. Tinha duas portas nessa sala. Então, ups. Ué. Ah, tá. É um monte de coisa aqui atrás. Cadê? Eu tenho certeza que eu passei por um lugar que precisava.
Ah, aqui. Ai! Ah! What? Eles não faziam isso com o Ethan. Vacilo. Tem uma coisa. Eu fico pensando, tá bom que eu não tô jogando modo mais scary, mas. Eu sinto que eu perdi um pouco de medo do jogo. Eu não sei, eu sinto que no começo o jogo me deixava mais tenso. Não sei por quê, é difícil explicar. É que nem. Eu acho que é. E não é como se eu tivesse mais poderes, né? Tipo BioShock, assim. É só que, sei lá, foi ficando só mais annoying, assim. São sempre os mesmos. Então. Mas eu confesso que aquele pulinho na parede me pegou de surpresa. Ah, isso eu já vi, né? Não me julgo. Já vi. Qual é o lugar? Será que não é que caiu o bicho do teto? Isso. Ah, é verdade, tinha duas portas dentro. Não deixei nada pra trás. Tá, fica aí dentro. Eu deixei coisa pra trás. Não, mas tá aqui dentro. Não tem nada, porque senão eu estaria vendo. Registrar. Bom, mas eu vou tentar sala aqui. Trancar pelo outro lado. Então, voltando lá. Eu. Não sei, assim, os bichos claramente funcionam comigo ainda, mas eu só fico incomodado, eu acho, não sei. É só tipo, ai, que saco, bicho. Mas no começo a família, acho que me dava mais aflição, porque, tipo, eu sabia que eu não conseguia matar. É tipo Nemesis, sabe? Que nem eu falei, eu não joguei, mas eu lembro assim. Que tu não consegue matar, tem que gastar muito recurso, então tu ficava. Deixava mais aflito. Esses bichos, eles são só chatos, assim. É que nem os insetos são só chatos. A menina é velhinha. Oi. Watch it. What?
Why? You need to remember, so we can be a family. Ah, é? Então, pois é, o começo foi bem tenso. E eu lembro que, eu não sei se estou confundindo as datas, mas eu lembro que o... Era perto, seja gente, Bobine. Exatamente. Ah, o do Lucas foi divertido, assim. Foi diferente, só mais divertido. Eu lembro que saiu perto, pelo menos a demo saiu perto do PT. E eles tinham a mesma vibe, assim, parece ser bem interessante. Pra quem gosta. Olha outro cara com aquele reloginho estranho. Qual é desse reloginho? Esse sou eu? Ah, então, mais motivo ainda. Não é o Ethan, não. Okay, Evie. Where are you? Ai, ai, ai. Munição, carta. Divisão de Operações Especiais. Diretor Alan Droney e supervisora Mia Winters. Relatórios recentes sugerem que Evelyn continuar na localização atual, ela corre grande risco de roubo por organizações oponentes. Suas ordens, portanto, são de transferir Evelyn para nossa filial na América Central para custódia até aviso posterior. Durante a transferência, cumpra os seguintes protocolos. Haja como os guardiões adultos de Evelyn o tempo todo para evitar suspeitas. Gerencie os sinais vitais de Evelyn com Codex Genoma. Se a missão for comprometida, descarte Evelyn. Ah, então a gente é tipo agentes. Aí, ó, mais um motivo pra eu ter salvo a mina lá em vez. Nossa, que porra. Metralhadora P19? What? Aí, a faca. Mais um motivo pra eu ter salvo a Zoe, né? Porque a Ivy. Mia claramente me diz muita coisa. Gente, uma metralhadora. Tchau. Tchau. She's close. Ah. Mas eu não quero chegar nela ainda. Ah, mas só dá a volta. Queria explorar essa parte. Era verificar o resandar, é, realmente. 11. Ah, esse é o barco que eu... Ah. Nossa, pior fonte essa, fica tremendo. Ah, tá pra lá, tem que dar a volta. Quem põe erva no prato, gente? Ah, que é isso? Isso. Tá, vou voltar aqui depois. Vou botar isso, né? Isso é só um caminho reto. Aqui tá afastando. Ops. Mais coisas que eu não posso abrir. Trancar pelo outro lado. Então. A parte tá meio... É, esse jogo... Assim, eu não vou reclamar, né? Porque eu acho que...
tô... Tô achando ok, mas... O pessoal fala que ele é meio curto, né? Pra, pros padrões, assim. Subir? Onde acha? Ah, faltou uma porta. É, eu... Assim, se ele estiver perto do fim, eu acho que ele tem o tempo que devia ter. Ué, mas não faltou, não. Mas, sei lá. Boa conclusão, né? Eu acho que, sei lá. Ai, Josh. Está trancada pelo outro lado? Ah, tá. Tem uma porta aqui na esquerda. Que não foi. Trancada. Ah, as laranjinhas são trancadas. Pra cá. Faltou, né? Tem algum duto que eu não vi? Possível. Ah, tá. Ué, mas eu verifiquei o resto do andar. Ah, aqui é o elevador. Essa porta tinha meleca. Trancada, trancada, trancada. Vai. Eu tô não vendo. Deve ter alguma coisa em algum lugar. Ah, não, isso aqui foi a paradinha que eu vi. Suplemento. Não pode ver isso aqui. Não. Ah, naquela porta, então. Quer dizer que eu tô preso na parte linear do jogo. Ai, ai. Então é isso mesmo. Vou usar naquela porta. Aqui. Ah, olha. Nossa senhora, eu achava ruim quando eu vomitava. Damn, we'll have to reset. How's it going? She's vomiting. Far more in excess of her body mass. Oh, great. We're gonna be seeing a lot more of her ugly friends if this keeps up. All right, we need to find her and fast. This is getting out of hand. Trancou. Ah, tá, agora eu posso pegar o elevador. Então, o vômito da Evelyn é o que faz aquela meleca. Ai, caramba. Deixei a porta aberta, né? Aperta! Menina! Ah, eu tenho arma, esqueci. Deixa eu entrar. Ei!
Apertei pra descer. De onde tu veio? Ah, daqui. Tá bom. Susto. Tá gastando bala. Já sei, já sei. Corrija se estiver errado, mas eu acho que dependendo se eu fosse pra cima ou pra baixo, eu ia chegar nela, né? Ia ser tipo aquele negócio que o mostrador ia indicar certo, então. Ai, diacho. E eu, do grandão. Ah. Gente, aqui embaixo tá que tá, hein? Eu sei que eu perdi umas paradinhas ali atrás. Depois eu volto. Vou ter que voltar igual. Ah, é minha teoria, né? Eu acho que sim. Eu espero realmente que eu volte lá, porque tinha umas paredes tão legal na parede. Eu me assustei. Ah, mais um lugar trancado. Putz, eu não marquei, né, no mapa. Helen, I think she's on the other side of this door. But I don't have a key. Try to melt down the lock. What? You're on the bottom level, right? Check our luggage. Our luggage? Olha. Ah, mas nesse caso eu vou voltar lá pra pegar a parada, porque não quero deixar pra trás. Bom, já volto aqui. Deixa eu lá pegar os kitzinhos. Mas eu tinha a impressão de que tinha uma porta que eu deixei pra trás também. Aparentemente não. Eu tinha um bichão grandão. Aqui. Isso. E aqui. Bom, pelo menos eu marquei. Será que eu posso? Ah! Olha aí! Fecha a porta. Bomba de controle remoto. E mais agente corrosivo. Ou seja, valeu muito a pena. Voltar. Ah, é isso, né? Tá bom. O que é? Que é uma bomba? Bomba? Caramba, bomba de... Pode ser detonada com controle remoto. Pressione quadrado para detoná-la. Ok. Eu quase tentava fazer um suplemento, mas tudo bem. Posso viver assim. Eu acho que não deixei nenhuma porta pra trás. Ah, eu acho que tem uma do outro andar, né, que eu não abri. Então eu poderia usar lá também esse negócio de efeito corrosivo.
Inclusive, eu tô pensando, na minha cabeça eu deixei alguma coisa, alguma daqueles lockpick lá na casa. Eu nunca vou saber o que que tinha. Eu acho que eu gastei um com uma caixa que não tinha nada, que tinha meleca e tinha só uns insetos e fiquei com um a menos que precisava. Ou eu nunca achei a extra. You call me? I don't want to live at the lab anymore. I want a house. And I want you to be my mommy. Okay, Evie. I'll be your mommy. Just come back with me. Right now. Okay? Where are you, Evie? Ué. Mudou? Muita meleca aqui. Mommy! Eu não consigo abrir. Ah, tá ali. Eu quero aquela porta ali agora. Pô. Tá bom, vai. O alarme, gente. Did you find her? Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Those things are everywhere. More friends. Nossa, meteu um I told you so. Não tinha. Não tinha uma história assim no primeiro Resident Evil. Gente. É. Do guardinha lá que. Que. É. Encontrava na delegacia e depois ele. Quando tu voltava ele tava virado num bicho. Ai. Ok, então. Ah, é a primeira mansão, então é o segundo. Isso. Não. Nossa, tô pegando fogo, bicho. Ah! Alô! Otários. Não! Vamos fazer... Ah! Estratégia, né? Chama o elevador. Aí dá uma olhada nos bichos. Ah não, tem bomba, né? Olha aí, ó. Conceito. Estratégia. Ué, não era... Achei que dá pra ir pro segundo andar antes. Emergency safety lockdown system has been engaged. Fica a informação aí, pessoal, nunca saia no elevador quando ele tiver a meia altura, tá? Porque você pode morrer. O elevador pode ativar e te partir ao meio. Onde eu tô? Ah, ali, ó. Agora a gente pode... E naquela... na porta lá. Não morri! Quando
curioso que tem aqui. Vamos ver. Bomba, bomba. Gostei. Só tem mais um, né? Mas também só tem mais um lockpick. Ai! Ah! Ai! Ai! Poxa, me fez gastar... gastar coisa à toa. Ah, era mais... Ô, droga. Ué. Agora eu fiquei... confuso. Tô esquecendo alguma coisa? Aqui foi onde eu vim antes, que ela tava vomitando. Nope! Dá pra chamar o elevador de novo? Não. Tô sem mais bala. Ah, tá. Ele está lá em cima. Ah, obrigado. Alan? Alan, where the hell are you? Curioso. O Alan claramente virou o boss que eu vou enfrentar, né? Pô, mas se a Eve tá lá em cima... aqui tá fechado. Ah, certeza, né? Pula. Pula. Bom, só sobrou a sala que tava spawnando bicho. Ah, eu posso matar eles com bomba, né? Tenho tantas. Pra que eu preciso mais? Ah, é, né? Me esqueci. A Eve tá lá em cima. Vamos descer. Ah, é, né? O segundo andar era onde eu tava. Pô, mas e aquela porta que ficou trancada pelo outro lado? Agora eu fiquei de cara. Quer fazer isso de novo, não? Ai, que alarme chato. Aí desliga. Aqui desliga. Tá ficando sem munição.
Olha. Barry. Barry é o nome, né, do policial, né? She's out of control. Nossa senhora. Without the treatments, she's deteriorating. Well, it's a good thing we're already dying. Don't say that. Nossa, cara, tá um lixo. She trusts you. Marvin. That little bitch, she never trusts. Okay. Evie! Alan, listen! I didn't mean to call you that! She's Evie, trying to take control! To, you have to fight her! Ah, a Evie é tipo a Sabrina do Pokémon. Alan, stop! Stop right now! Caraca! Nossa, caiu no chão. Barry existe também, mas eu lembro de um Barry. E morreu. E aí, eu fico no chão? Por quê? Olha esse shader. Ah, bonito. Bonito esse efeito. Uai. Tá infectada também. Pobre Mia. Tem tanto lugar pra ir. Acho que eu já passei por lá, nem tem pra aqui mesmo. Essa parte é meio Fear, né? Oh, um computador. Vou fazer um streaming aqui. E esse é um vídeo de 18 megabytes, 39 segundos. Viu? Não devia. If you get this, stay away. Forget that you ever knew me. Aí reclama quando o cara obedece. Aí também vou te contar. Mulheres são difíceis. Brincadeira, gente. Homem também é difícil. Todo mundo é difícil. Porque ninguém quer passar por fácil, né? É isso, né? Resolvido, então. Fiz a escolha certa. Ah, por que não tocou o outro vídeo? Eu queria o outro vídeo que tava ali. Poxa. Isso é importante. Ah! Run. We'll be together forever. Mais 18. Gente. Ah, a Eve é meio possessiva, né? Ah! Pô, e ficou uma porta trancada. Pra que sacanagem? Perdi a porta lá. Olha, e aí depois disso vira Bioshock, é isso? É, Little Sister, olha aí. E a Mia vira a doutora lá, Não é a doutora Evenbound? Bioshock? Posso ver junto. E aí? Trancou? Nossa, loading gigante. Yes, Evelyn. I remember. Can we be a family like before?
Não, Evie. Ah, a porta tá trancada porque eu vou abrir nessa parte do jogo, entende? Então tá, né? Tudo bem. Seguindo. Onde é que eu tô? 3F. Como fácil abrir uma porta de elevador? Enectox. Deve ser alguma coisa de toxina. Destrou qualquer cobaias no mod BioSE. Use somente parte de ative, né? E até deve estar antes. Faça isso colocando uma amostra no recipiente da Nexina. Tá bom. Ah, ainda tô com os itens. Ah, não, mas só tô com item podre. E eu tô sem faca ainda. Poxa. Cadê minha faca? Onde é que tinha faca? Pô, tu falou que tinha faca. Que tinha faca. Parece estar quebrada. Oxi. Nunca vou saber o que era aquele vídeo. Ai, ai. Mais uma caixa que eu nunca vou lembrar de abrir. Tenho certeza que eu deixei uma na casa. Agora já era. Peguei aqui. Pólvora. Tá. É pra falar da faca, assim. Não, assim, só se eu deixei pra trás. Se eu vou pegar a faca, tudo bem. Aí pode não falar. Mas se eu deixei pra trás, pode falar. Muita escada, hein? Bom, vou tomar o seu silêncio como como o fato de que eu vou pegar a faca ainda e não que eu deixei pra trás. Maybe it still works. Claramente funciona, né, filha? Ah, mudar a câmera. Terceiro andar. Ali onde eu tava. Onde eu tava. Ethan. Nossa, o Ethan tá mal, hein? I hope I make him time. Dá uma enrance agora? Okay. Aê, boa. Bora um level. S2. Oh, no S2. De coraçãozinho. Olha. Evelyn sempre possessiva. Where is she? Ok. Oh, peraí. Pô, mas eu deixei passar uma caixa. Não é possível. Eu tô deixando muita coisa pra trás. Isso não tá certo. Pólvora. Mas o que, que é essa munição pra metralhadora?
Ah, não! Eu acho que era pra ter colocado as coisas na caixa. Opa, e aí, Thiago? Tô num cruzeiro aqui hoje. Ah, eu acho que era pra ter deixado as coisas na caixa, né? Putz, aí é vacilo. Aí é muito vacilo. Ai, ai. Poxa. Cabine do capitão. Mapa do navio. Aê, agora sim. Chave de roda. Eu quero uma chave de roda. Ah, metralhadora aqui. E a bomba. Bom, então não. Nada está perdido ainda. Eu achei que eu tinha que ter deixado as coisas na caixa. Mas pelo visto não era isso. Não era esse o caso, menos mal. Ele tá no terceiro andar, né? Eu tô no quarto. É isso? Cadê? Quarto. Tá, ele tá um abaixo, mas eu quero explorar mais aqui. Deixa eu vir aqui. Opa. Ah. Poxa vida. Lá ficou trancado. Sala de recreação. Escritório. Vestiário. Nossa. O S2. Ah, não, S2 que ele tá, né? Nossa, eu pensei que era 3. S2 falta um monte. Aqui é por onde eu entrei. Aqui eu vou passar. Ah, então a moral é que eu vou descendo. Então, tá bom. Então eu já peguei tudo. Ah, não, mas peraí, eu tenho que voltar pra pegar a metralhadora. Não posso esquecer onde ela tá. Mas eu subi pra vir pra cá, então ela tá embaixo. Tá. Não, ela tá aqui, putz. Ai, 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 eu não posso esquecer disso. Não posso esquecer, não posso esquecer. Cabine do capitão, tá bom. Volto pra você. Três. Não sei salvar. Três. Deixei passando três. Aqui vai pro quarto. Tu, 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 tu. Ah, eu já vim aqui antes. Tinha um monte de bicho. Eu tenho alguma coisa agora? Não, eu continuo sem. Ah, mas eu tenho a chave. Ai.
Ei, eu sei, eu tenho que usar ali, mas... Vai dar certo. Ah! Não esqueci, é só porque não... Momento não pedia. Cadê? Achei que podia usar a chave de boca aqui. Aqui foi de onde eu vim, né? Tá. Vamos fazer direitinho agora. Ah, o elevador. Cadê o elevador? Do outro lado. Droga. Viu? Lembrei, ó. Ups. Ah! Dor. Muita dor. Meu plano é chegar até o elevador. Ou essa escadinha. A escadinha funciona também. É, pode ser, né? Aliás, eu posso... Será que... Ah, só tem uma. Mas eu queria muito usar pela porta. Será que eu consigo... botar... Otário. Pois é, gente. Elevador. Elevador. Tá. Não! Empurra. Ah, peraí. Por que ela não consegue subir? Tem um botão pra subir? Claramente tem um buraco ali. Tá bom. Mas eu tô escutando um bicho ali dentro. Quarto de beliche, eu já fui. Quero ver se... Gravador. Lá faz escadas que eu vi, mas tava trancado pra descer mais. Uai. Uma coisa que eu tô deixando passar. Aqui eu já peguei as coisas. Já vi isso aqui. Já vi isso aqui. O que foi tudo? Por que que eu... Eu não tenho mais ácido também. Não posso fazer. As opções estão meio limitadas. Ah, aqui vem um bicho, né? Eu já peguei tudo que eu precisava. Fica aí. Poxa, seria aqui mesmo.
precisa fazer. Aqui já foi. Aqui não. Pra que eu quero outro fusível pro elevador? Pode ser, né? Ah, mas o elevador tá de boa. Onde mais eu precisaria do fusível? Tem algum lugar que precisava de fusível? Tô dando voltas aqui no pelo convence. Ah, tinha uma outra porta aqui dentro, né? Mas foi daqui que eu peguei. Por que eu preciso botar aqui de novo? Então? Ah! Isso ativa o elevador? Não. Essa parte se faz em 15 minutos. Cada um, né, tem um struggle diferente. Cadê? Os jogos hoje em dia não dão dicas assim? Cadê? É, claramente eu tô fazendo errado. Vou pegar aquela parada de volta. Vou tentar descer de novo então. Deixa eu ver. Tem alguma coisa que eu tô esquecendo. Ah! Eu tenho que voltar. Agora eu tenho a chave, né? Cadê o quente e frio de volta? Ai, ai. Era no segundo andar, mas não tem mais nenhuma interação faltando, eu tenho certeza. Eu tenho certeza absoluta. Então, aqui tá trancado, ó. Remover porcas. Ok, não consigo usar na porta. Só sobra. Não consigo usar na porta trancada. Aqui não funciona. Diz que eu não posso usar.
Aqui é o do bicho. Aqui é os quartos. Aqui é o elevador que não... Não tem mais? Não, não tem. Tô te falando. Olha, não tem mais. Não tem. Não tem mais. Tá vendo? Só se como pra trás. Ah, Victor, faz em... leva uma hora. Tá vendo? Não tem mais. Tem que voltar pra pegar alguma coisa. Alguma coisa ficou pra trás. É a única explicação. Eu acho que é aquela do... Ah! Oh, opa, passei. É... Então. Tem alguma coisa. Gravador... nada. Não tem fita. Eu pensei na sala do capitão. Aqui não tem, conteúdo foi retirado. Aqui você não pode usar isso. Vazio. Você não pode usar isso. Tipo, tem muita coisa faltando. Eu vou tentar. Não. O computador não abre. Eu vou tentar lá na sala do capitão, porque tem aquela... Lembre-se que você tem um delay. Nada interage. Eu não tenho mais o item de cilindro. Eu não tenho mais. Ó, isso é tudo que eu tenho, ó. Amostra, erva, pólvora, munição, cura, munição e fluido. E não dá pra fazer também. Será que meu jogo bugou? E eu tô com um a menos? Usar essa chave de roda. Aonde? Ela não funciona? Não. Aberto. Alguma coisa ficou para trás aqui, não é possível. Acho que eu vou tentar abrir aquela parada lá. Mas não tá com cara. Não. Ai, ai.
Fum, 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 fum. Então, eu acho, porque pelo que tu fala, eu devia estar nadando. Ó, uma bomba. Eu devia estar nadando em fluido para me importar. E eu não tenho. Só não tenho mais. Ah, não tem, tá vazio. Então, mas eu não. O jogo pode até ter, eu não tenho. Sei lá, tô perdido aqui. Gabriel, aquele ingrato, pra ajudar nessas horas. Diz que tem uma porta. Sim, a chave de roda. Dá a volta. A porta na escada. Aqui é o elevador, que é de onde eu vim. Aí 4F. Aqui foi onde eu peguei a paradinha. Que tinha o bonequinho aqui. Aqui é onde a gente desce quando vem do elevador. Tem esse buraco aqui. É, esse andar não tem mais nada. Próximo andar. Vamos descer. Ó, tipo, tem aquela porta lá, cabine do capitão, foi tudo. Opa, não desce por aqui. Desce por aqui. Agora. Ah, aqui, ó, dentro do elevador. Tem uma parada, ó. Ah, nossa senhora. Que baile! Ah. Viu como não era fluido? Luiz, o cabo está totalmente queimado. Nós tínhamos um. Oh, caramba! Eu queria ler a paradinha aqui, com licença. O cabo está totalmente queimado. Nós tínhamos um substituto, mas tivemos que usá-lo para consertar algo na ala médica 3A. Você vai ter que pedir para. Ele para o Dr. Waddell. Precisam de mim na sala de máquina, não posso falar, Dwayne. Dwayne Johnson? Subir, descer. Ah, está sem fusível. E está faltando um cabo. 2F. Vamos subir primeiro? Olha a faca! Ah! Finalmente! Os humilhados serão exaltados. Mais portas que não podemos abrir. Quero gastar uma bomba. Tá bom, vai. Bomba devia estar aqui, hein? Só digo isso. 16 anos após o pesadelo de Raccoon City, os sobreviventes ainda estão sofrendo. Ah, tá. Eu que estou sofrendo aqui nesse jogo. É isso, né? Não valeu a pena, não gastei uma bomba por um fluido.
Vamos lá, seguindo. Ah, porra, dei a volta. Não, mas peraí, eu não tive aqui. Não, eu tive sim, mas era antes do mapa. Ah! Gente! Dá um olé nele. Eu pego a caixinha. Elevador, não posso esquecer do elevador. Bicho, saiu desse negócio, né? Que doido. Ó a bomba aí. Ah! Se eu fizer direitinho, eu posso matar os dois de uma vez só. Por que que meu eu do passado não deixou coisas, né? Nossa, tô com muito pouca munição. Ó, gente, aê, finalmente. Nossa, mas tem muita porta, munição. Muito lugar pra abrir. Eu preciso pensar bem. Tem um aqui no final do corredor. Eu vou começar pelo mais perto. Não, mas espera aí. Eu posso usar o agente corrosivo para pegar a metralhadora? Ou vou ficar sem? Não posso ficar sem, né? Eu não ficaria sem. Com certeza não ficaria sem. Vamos pela ordem, então. Vamos pro que tá mais perto. Porra, bicho. Aqui tinha um grandão, né? Nada. Munição para metralhador que eu não tenho. Bom, o cara escolhe uma renúncia. Pólvora. É um barulho de relógio. Que isso? Não abre. Ah! Excelente. Ah! Que isso? Ué? Um joguete. É só deixar igual. Eu tenho que deixar igual em relação àquilo lá. Tipo,
aparentemente era isso. Olha aí, agora tem a gente pra dar e vender. Agora sim, pô. Agora tá como tu queria. Ok. 10 de 10. Tem um bicho atrás da porta, né? Tá, acho que a gente começa por esse aqui, mas eu quero logo voltar pros de cima. Eu tô louco por aquela metralhadora. Você destrancou? What? Tava... Ah, é. Vou logo pegar a metralhadora porque eu tô muito afim. E o item pode esperar, né? Ele tem paciência. Onde é que... Ah, era lá em cima. Lá em cima. Ah, não. Ai, que saco. Mas pelo menos eu peguei o atalho pro outro andar. Eu vou precisar dar todo um voltão. Onde é que... Aqui tinha coisa trancada? Tinha. Até esqueço onde. Aqui é reto. Não. Ah, fica aí. Essa bala. Oi, abre. Ah, por que você não abre? Estranho. Olha essa vista. Essa vista assim. O que é essas bolas, gente? Ah, deve ser os tanques, né? Caramba, muita coisa. E aí? Fiz valer meu investimento? Aparentemente não. Osso. Eu tô escutando você, filho, mas não tô te vendo. Ah! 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 Cadê minha metralhadora? What? Foi isso, gente? What? Ei! Porra é essa? Cadê você? Vem cá. Eu não vou conseguir matar aqui só com uma bomba, né? Tá, eu volto pra ele mais tarde. Ah, era aqui essa porta, né? Putz. Bom, depois a gente volta aí. Tinha um outro bicho aqui, né? Não deixamos pra trás. Ah. Nossa, ele me seguiu. Que doido. Mas vou voltar com a metralhadora. Eu tô vindo ele até aqui. Nossa, eu tô ouvindo muito bicho. Isso não é bom.
Ainda acho engraçado. É o capitão, né? Sala do capitão. Ah, finalmente. Finalmente. Peraí, vamos ser mais. É isso. What? Como assim? Não! Ah, eu vim até aqui pensando que isso ia abrir. Que droga. Então tá, né? Vamos sentar aqui até as coisas se acalmarem. Não. Ah, mas então é isso. Acho que eu tenho que ir lá naquele bichão mesmo. Dá um olé nele. Errei, eu sei. Tá bom, vamos lá. Ah! Paguei pelo meu erro já. Tem outras portas, é. Não tô ligado. Que tu pode abrir. Aqui, por exemplo, tem uma. Não, é pra cá, né? Deixa eu. Não quero fazer vocês passar por isso. Ah! Só eu tô mudando esse bicho. Agora ele não incomoda mais. Eu sei. Chaves do armário do capitão. Ahá! Ah, pior que era meu plano vir aqui. Eu falei, não, vou no mais perto. Eu pensei, não, mas é o capitão. Capitão mais negócio. Tá bom. Como é que a gente volta agora? Ah, dá pra voltar pelo. Era aqui? Não lembro se era aqui. Isso aqui? Eu não lembro. Isso aqui é no começão? Eu tô esquecendo? Nossa. Opa. Olha aí. Na cagada. Foi bom vir aqui. Agora eu mato aquele bicho fácil, hein? Últimas palavras. Agora tá fácil. Ah, cadê a escada? Ah, não. É, escada ou elevador? Escada. Elevador só me dá meio caminho. Nossa, eu achei que 2 horas eu matava isso aqui. Posso fazer uma super armadilha pra ele? Ele explode tudo de uma vez só. Umas três deve dar, né? Nossa, eu escuto ele daqui, gente. Ele não despawna. Eu vou salvar porque eu não quero fazer tudo isso de novo. É muito vai e volta que eu fiz. 8 horas. Sobe aqui. Nossa, eu já tô ouvindo o bicho agora. Ele vai estar aqui?
Não, ele tava no terceiro, né? É, ele tava no terceiro. O quarto era só o capitão. Isso, tenho certeza. Tô certo. Mas tinha um bicho aqui, isso eu lembro. Isso. Ah! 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 Tem um monte de coisa, né, que eu podia estar fazendo. Arma de mão. A queimadora, incendiária. Na verdade, só faz sentido eu fazer cura, né? Porque o resto meio que não... Não adianta muito. Posso fazer mais essa munição aqui. Pronto. Ah, os bichos estão aqui fora? Tá, agora eu quero subir. Não, eu tô no quarto, então eu quero descer. E eu tenho que descer pelo elevador, que é só ir reto aqui. E aí eu vou no bichão grandão e tem uma caixinha no meio do caminho. Nossa, os bichos estão aqui na porta, gente. Não, não tá aqui na porta. Tá. Não, peraí. Eu queria ir no terceiro. Eu tô viajando? Não, tá certo. Ah! E aí? Da cabeça, mostra a cabeça. Glamour, hein? Muito glamour essa. Sabe que eu ainda não desci, né? Curioso. Ah, lá atrás. Aqui não ficou nada, né? Não. Aqui eu peguei o atalho, tá certo. Temos escuto ele, mas eu não vejo. Save, né, camarada, hein? Que tensão. Só um pouquinho, gente, só um segundinho. Tá.
Eu tô só respondendo umas coisas aqui. Onde é que a gente tava? Ah, é, né? O bichão doido. Tá. Deixa eu ver isso aqui. Moeda? Aff. Tudo isso pra moeda, gente. Tô tenso pra esse bicho. Eu nem sei pra que que eu quero fazer isso, na real. Eu sigo escutando ele, mas não vejo. Não entendo muito pra que eu tô fazendo isso, não. Não tem nada aqui. Vou embora só. O que tem aqui? Tem nada. Ah, isso aqui. Ah, é o cabo, né? Ups. Então. Imagino que a porta está aberta agora. Poxa! John, a menos está aberta essa porta, né? Tem nenhum bonequinho aqui. Imaginei errado, né? Nossa, mas eu fico escutando um monte de bicho. Não vejo. Ok. Aí. Tá. Aí a próxima coisa seria no andar de baixo. Quick save já. Ah, apertei o botão errado. Que dó. Não tem nada. Tudo bem. Esse jogo é generoso. Ah, é lá na paradinha, né? Aqui.
Não que estivesse faltando espaço, mas... Muita bomba. Ah, será que eles spawnam essas coisas conforme a demanda? O que falta agora? Precisava do cabo e mais alguma coisa. Ou será que era só isso? Conserte o elevador, encontre o fusível. Ah, o fusível é da porta, né? É esse aqui. Ai! Ô, diacho! Todas as melhores condições. Aí eu só fui pra esse andar. Ah, eu quero ver o item, né? O andar do amor. Munição. Vamos lá encontrá-lo. Ai, ai. Essa parte lembra muito aquele que a gente jogou. Ah, melhor fugir. Ai. Ai. Ai, ai, ai. What? Ai, ai. Nossa, errei muito o caminho. Tá indo? Oi. Eu acho que soma.
Ai, mas... Ah, era ali mesmo. Por que eu... bati tanto? Eu não vi a porta, gente. Você tem mó recurso. Ah, moeda, tudo que eu queria encontrar neste momento. Ó, Evelyn. Ethan. Ethan, eu achei que a camisa dele era azul. Ah, não, era assim mesmo. Eu achei que era azul. Ethan. Ethan. I'm not gonna hurt you. Hell, I never would have if I could have helped it. What do you mean? I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas, or even Zoe here. That girl, Evelyn, she did this. What the hell is she? Now, what did she do to you? She infected us with her gift. Lucas, eu não sei, hein? I found a busted out tank in the bayou. Everything changed after that. So she infects you and then she takes control? No. Not exactly, son. She just... she forces her way into your mind, your soul. Can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to. Ah, tipo como se fosse um vírus. Ah, olha só. Eu lembro de umas críticas a isso na época. Que parecia um negócio meio sobrenatural, meio assim, sei lá, e depois era tua. Era ter vírus tudo de novo. Não ter vírus, não, mas é uma coisa biológica de novo. Ou será que será do 8? Talvez seja do 8. Free my family? Mas eu já matei... dois de vocês? Eu não matei o Lucas, né? O Lucas fugiu. Biohazard. Don't hurt him. Silly, I told you I'm not gonna hurt him. Silly. What? You're not my mommy. Remember? Yes, I am. Que referência pra quem pegar. Lucas fugiu. É, o Lucas fugiu, né? Ó, de novo. Novo, não fala as coisas. Oi? Ah! Mas Mia! Não foi nada sério. Ela não significou nada pra mim. Cadê? Ai. Eu acho que eu devia estar fugindo, não brigando, né? Ei. Ah.
Depois eu vou pesquisar o que que muda. Matei a minha. Quê? Mas tinha que matar, não tem opção aqui. Ah, não luto com a Mia, é? Se bem que acho que eu vou voltar nesse exato ponto, na real. Ixi, será que eu vou voltar muito? Se tu escolhe ela. Ah. Tu tem que escrever as mensagens direito, Polly. Ai. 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 Cadê a paradinha que eu peguei? Ah, entendi. Ah, mas assim. Tu. A Mia morre sem falar qual é dela, né? Assim, do ponto de vista do Ethan. A gente sabe. Então esse final é muito mais legal. Mia, why? Por quê? Ah, podia acabar logo, né? Tô enjoado já. Oi. Uai, tô esperando a loading? O que tá acontecendo? Ih! Bugou? Ih, acho que bugou, hein? Ah, não. Ops. É, deixa eu te matar com o meu frasquinho. Então, você claramente passa ali, amigo. Ah, nem vem. O que tá ali? Ai, gente, eu tô preso no puzzle aqui do... Que isso, gente? Por que essas coisas acontecem comigo? Ops. É tudo culpa sua. É, sim. Dentro das profundezas. Ups. É, buraco na cerca é meu...
meu calcanhar de Aquiles. É, pra ser justo, eu tô um pouco distraído hoje. Tô esperando uma mensagem aqui. Só queria que acabasse. Correu um desabamento na mina Peterson. Tuan e Beckford estão mortos. Rio Cristal nunca mais andar de novo. Velho, você tem razão. O chefe é muito estável. A empresa não vai mandar nenhum substituto. Eles querem que a gente trabalhe em turnos dobrados. Mal posso esperar para voltar ao velho país. Minas de sal. Eles estão observando daquele helicóptero. What? Quem? Que já deveria ter sido feito há muito tempo, né? Você pegou as coisas de Mia. Ah, legal. Ah, nossa, é tanta coisa, gente. Eu nem sei qual que é a boa e qual que é a ruim. Shoot to kill. Escopeta de espaço nas espadadas e mais ficar de perto. Escopeta antiga. Ah, essa aqui então. Razoavelmente forte. Está em má condição. Essa aqui também. Arma de mão. Canivete. Queimador ou lança granada? Eu acabei gostando mais da granada no fim. Opa. Não. A munição já tenho. Eu também. Eu vou salvar e fechar por hoje. Essa de poder comum. Metralhadora. Ah, eu tenho a metralhadora, né? É legal a escopeta. Eu ainda preciso de agente corrosivo? Faltou 3 moedas. Aliás, eu vou até... Tá bom. Então, é isso. Vou salvar aqui hoje e aí vou encerrar. Próximo episódio só fechamento mesmo. E vou pensar o que acontece se tu salvar... tu salvar a Mia no lugar. Fiquei curioso. Então tá bom. Obrigado pela ajuda, gente.
E até mais, tá? Bom sábado aí pra vocês. Beijo.